Hoje nós vamos ver então um pouquinho sobre a química orgânica. Pode. É o ramo dada à química que estuda os compostos que contêm carbono. Thank you.
olha a nota que esse guri me tirou, não sei mais o que fazer, não sei mais. Meu filho, isso aqui não é nota pra tirar. A gente investe em ti, tá estudando. O que vai fazer contigo? O que tu quer que a mãe faça pra ti? Ei, tu vai fazer o quê? Só nota ruim, vai mal na... Oi, boa noite. Boa noite. Aqui não. É a escola especial para surdos? Sim. Eu vim matricular o meu filho, o Marcelo. Oi, Marcelo. Agora, depois,
Acontecendo. Fácil, pega, copia. Copia. Aqui, ó, aqui, copia assim tudo, vai ler. Pergunta, a professora vai te ajudar. Eu não posso te ajudar. Não é a professora. Ó, eu tô falando. Pega aqui.
Yep.